história boa aí? Vai sair peixe bom? Precisa de história melhor do que essa? É berel, trick, é só trick. Meu Deus do céu, São Paulino, Reginaldo. E aí, mineirinho da pamonha? Os caras vêm me bagunçar. Nego, vou arrumar aí, viu? E a pescaria vai ser boa? Vai. Olha pra mim. Tem como ser. Olha pra mim. Vai ser boa a pescaria? Vai não. Vai não, por quê? Gente, pera aí, Márcio Mineiro, vamos lá. Eu vou mostrar as iscas dele aqui, ó. Ah, aqui é uma, eu não sei o nome dessa, tá? Essa aqui também eu não sei o nome. E aquela ali é bonitinha, parece animal. Ei, mineirinho, tô te desmascarando. E largo. Você quer pegar peixe? Arrasta pra cima. Conta a história aí do peixe que tá no palmital, Edinaldo. Não, nós estamos no Corumbá, isso aí é passado, hoje aqui é outro dia. Aqui é o que, 62 agora? Não, cara, pegou um quarentinho, já tô feliz já, entendeu? O cara é desumilde, né, véio? O importante é estar com a galera reunida, numa paisagem, né? A paisagem, né? Sem vergonha. Aí, aí você vê. Eita ferro, Jesus amado, o que, que é isso aqui, meu pai? Meu Deus do céu, selvagem. Aí é máquina. Olha o remo ficando pra trás. Você vai ajudar eu, né, arrastar o meu ali? Vamos, Edinaldo. Meu Deus, os caras mudam, né, velho? Partiu? E aí, pessoal, ó, que amarelo bonito, hein? Olha o tamanho da boca dele. Que peixão, que peixão, que peixão. Show de bola, show de bola. Mostrando o bichão de novo aí. Que peixão fantástico, fantástico. Peixão, peixão, peixão. Vai, bora. Ui, foi embora, foi embora, foi embora. Pegou. Eu nem vi, Adelmo. Eu tava olhando pro outro coisa aqui, velho. Lindo! Ó, charutou, tipo, vai charutou. Que bonito! Que pena mais linda! Será que eu tô atrapalhando o casalzinho aí? Vamos fazer o. Ui! Vamos, vamos, vamos! Ui. Maria! Amarelo, amarelo. Tô com maré, não? De novo, ó. Peixão, hein? Peixão, peixão. Vamos fazer o melhor de tudo aqui com o Naniquinho. E aí, Naniquinho? Apareceu. Sem vergonha, sem vergonha. É, senhores, vocês acham que é fácil, né? Aí, ó. Isso é fácil? No meio do lago aí, ó. Então, bota aquela mais fundo que eu te falei, pô, que você pegou. Essa aqui, a mesma isca, ó. Pula não, sem vergonhinha. Eita, porra. Erro.
Ihu! Garoto! Tá bom, tá bom. Deixa de teatro também. Já deu, né? Tem nem tamanho de gente o peixe, ó, Adelmo. Oi! A isca é maior do que ele. Garotinho. Tá nanicão, hein? O bicho é comprido. Aí. Aí, pessoal. O bicho é comprido. Fazer o melhor de tudo aqui, que é a pesca esportiva. Ui! Foi embora, foi embora. Garoto. Cadê? Pegou. Passou nos paulos e tudo, Adelmo. É dois, porra. Vai lá. É dois, moço. Um passou de lado, outro de esquerda. Joga aí, Adelmo. Oxi. Vê o rebojo agora, não tentando tomar isca do outro, não. Joga de novo. É dois, porra. Você não viu, não, Adelmo? Um errou e o outro bateu e ficou. O garoto. Se ele pular, ele escapa, Adelmo. Quer eu passar agora? Escapa, escapou. Ei. Escapa, escapou. Ai. Abre aí, abre isso aqui pra mim, Adão. Só pra não soltar a linha. Abre esse. Vale. Joguei que tem outro lado. Os doidinhos. Foi, doidinhos. Ó, um errou, o outro pegou. Pegou no. Chega e entrou dentro da carne, Adão. Aí, pessoal, ó. Gordo, os bichinhos tão gordos. Lindo, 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 né, bichinho? Vamos fazer o melhor aqui de tudo. O melhor de tudo é um tucunarézinho assim, ó. Vai. Ui, foi embora, garotinho, garotinho, garotinho. Cansou, né? Não precisa nem eu ir lá, não, Adão. Ó, aí, ó o peixe. Aí, é peixe, Adão. Garoto. Isso é muito bruto. Nu. Ihu. Tchi. Aqui não, Márcio. Aqui não. Vou botar o nome dele de Márcio. Partiu putaria. É, o dia hoje não está pra brincadeira. Essa roupinha danadão. Aí, pessoal, ó. Mais um amarelo. Amarelo. Ui, foi embora, garoto. Garoto. Ô, oh, barbeluda veio rachada. Ó. Oh. Pessoal, bateria descarregou. Ó o bichinho aí. Bonitinho ele, hein? Deixa eu abrir a fricção aqui. Aí. Olha a esquinha dele. Aí, pessoal. Aí, você vê. Peixinho bonito, bonito. Graças a Deus, né? Meu Deus. E, pessoal, mostrando ele de novo. Bichão. Vamos fazer o melhor de tudo aqui, ó. Pegou, gravou, ó. Ai, garotinho. Ui, foi embora. Obrigado. O pessoal mostrando a brata. Vamos fazer o melhor de tudo. Ó, bichinho. Vamos, garotinho, vamos. Ui! Foi embora. Graças a Deus. Vamos despedindo. Esse menino tá ali animado.
Vamos pro carro aqui, que deve ser daqui uns 30 minutinhos. Agradecer papai do céu e... E se Deus quiser, vamos ter outra, né não, Edinaldo? Não é não, Adelmo? Moleque doido. Hã? Com certeza, outra dessa daqui, daqui 3 meses. Se a mulher deixar, né, Mato?